Paz a todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui da Fat Games. Nessa quarentena gamer que a galera tá em casa jogando videogame. E a dica desse vídeo são esses controles lindos. O Gamepad Pro aí, do Nintendo Switch. Olha essa versão aqui do Zelda Breath of the Wild. Olha que lindo, Legend of Zelda. Tem também na cor azul transparente. E vários modelos aqui, pelo melhor preço, condições de pagamento. Tá em casa de quarentena jogando videogame? Entre em contato com a gente aqui na Fat Games. Nós entregamos em todo o Brasil, pelo melhor preço. É só entrar em contato no nosso WhatsApp, galera. Adquira aí os seus produtos de videogame em casa, nessa quarentena gamer aí. E olha que lindo esse controle. Você que tem o Nintendo Switch, que é um dos melhores melhores videogames da atualidade, esse controle aqui cai muito bem com o seu Nintendo Switch. Muito bom mesmo. Nosso WhatsApp está na descrição. Valeu!